Cyrus. Por ali no cavalinho, olha. Olha aqui, ó. Aqui tudo aqui. Olha, ó. Vamos dar o close no velho. Luiz Gonzaga. Olá. É o que tem, né? Eita, vamos na pose, na pose agora, na pose, na pose. Aí só daqui. Aqui dá tudo, já tô na sombra. Agora na outra pose ali, não. Aqui, aqui o cavalo, o cavalo. Monta. Monta dele. Eita, só deu pra ela. Foi o boi. Vai, cavalo. Foi em pé. Foi o boi, o boi mazinho. Menino, tá no boi mazinho. Tudo bom. Prazer, né? Gostei. É 50. É 50, é 50. É 50. Ai, olha a queda, o baque. Olha ali na sanfona, corre meninas! A sanfona tá ali, ó. O som tá babado.